Vai ficar bebendo. Vai ficar suzando, hein, Wesley? Let's do. We're in the country, hey, baby. Yeah. Welcome to... Como vai, meu filho? Ele lhe é tonto, meu filho. Lá no verbo, meu amigo. Vai todo lhe. Só foi o que passei lá. Já se falava, vou ter valido de professor Ivaí. Se tonto. E boa, tu com o nome da boa. Just for me. No problem, man. No problem.